Fala aí galera do canal do Personal Maurício, começa mais um Corpo e Saúde, você não pode perder. E lembrando galera, em setembro acaba essa primeira temporada do Corpo e Saúde e dia 26 de setembro vai ter o sorteio para ver quem vai ser o próximo a participar aí do Corpo e Saúde, treinando comigo lá na Neo Fitness totalmente grátis. Então vai ser super legal, 3 meses. Avaliação física, trabalhar em cima do seu objetivo, então vai ser super legal. Então não se esqueça, é só curtir o vídeo aí e se inscrever no canal lá no YouTube. Então não esqueça, dia 26 de setembro, o sorteio ao vivo aqui no canal do Personal Maurício. Então é isso aí, curte aí mais um vídeo do projeto Corpo e Saúde do Personal Maurício. Thank you.